E aí galerinha, beleza? Estamos aqui hoje com mais um vídeo aí do nosso canal, mais um vídeo padrão FIFA aí diferenciado. Meu carro tá ali, vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer, como é que eu tô fazendo, né, no momento aí. Uma dica pra vocês aí que tem o rack sem fio e quando descarrega o rack sem fio, o que é que faz? Só que eu não testei ainda, vai ser o teste aqui agora. Se vai funcionar ou não, a gente vai saber isso aqui agora, tá? Então vamos lá, vou botar um inversor na bateria do carro e vou tentar ligar a fonte, né, minha fonte de 13 amperes da usina na bateria do carro para ficar diferenciado. Ó, os passarinhos aí cantando. Dá tchau, Lu. Então é isso aí, vamos lá, vamos ver se vai funcionar. Então tá aí, galera. Olha tu aí, Lu. Tá aqui o som do carro. Tá, poxa, né? Tá cheio de coisa da viagem ainda, velho, acredita? Então vou tentar botar um inversor ali e ligar o rack no inversor para ver se vai funcionar. Vou pegar o inversor ali. Então tá aí, galera. Botei o inversor. Liguei o inversor nas baterias do carro aqui, né? Com o próprio conector dele. Ligou, né? Desliguei. Liguei. Vou pegar o rack ali agora. Vou tentar ligar. Pra ver se o meu rack vai ligar. Ó. Eis o mistério. O rack tá aí. Tá meio armengadozinho. Depois eu vou botar uma extensãozinha, né? Deixa eu aumentar essa extensão da fonte aí. Vamos ligar pra ver. Ligou. Ó. E ligou, papá. Fontezinha tá ligada. De 12 amperes. Usina. Agora então, se eu ligar aqui. Acendeu a luz. Tinino, viu? Ó, só pra vocês verem que tá descarregado. Eu vou desligar aqui, ó. Desligou. Vou ligar o inversor. Ligou. Show de bola, velho. Então, minha ideia bateu certo. Esse inversor vai ser fixo aí. Eu vou colocar ele na lateral aqui. Vou fazer um plug para ele para as baterias. Então hoje foi só uma fase de teste aí. Acho que vai ficar bem interessante. Ele vai permanecer assim aqui do lado. Parafusar, fazer um suportezinho para prender ele aqui do lado. E um conector fixo aí nas baterias. Quando eu quiser usar, eu ligo ele, desliga. Ele tem um botão aqui, liga e desliga. Então vai ficar bem interessante aí. Gostei bastante. A ideia foi de um inscrito, eu esqueci o nome do cara, velho, agora. Era pra ter deixado aqui, mas ele me deu a ideia aí, show de bola. Gostei da ideia e tô aqui praticando a ideia já. Vamos testar. Ó, carregar vai. Aqui como eu tenho 3 baterias ali, então fica bem mais interessante, né? Pô, tô tocando no lugar, descarregou a bateria do carro. Plugo o rack aí com a extensão, já foi. E também serve inversor pra outras coisas também, né? Botar um, sei lá, um ventilador, o que quiser ligar aí, liga. Notebook, ele é 110, né? Então, o que for 110 ele liga. Vai estar ali catando terra para plantar uma planta ali. Tá aqui, né, Boquinha? A delegada tá ali, ó, sentadinha na sombra. Então deu certo, deu certo. Então deu certo, galera. Tudo ok. Ficou tininho. Então quem gostou da dica aí, é o que eu vou fazer aí. Vai ficar no padrão. Então tá aí. No momento meus módulos estão assim. O 1200 da Sul Digital 1.4 ali eu vou provavelmente trocar. A fonte usina tá me suprindo bem. O tamanho dela não é grande, então deu certo aí, né? Vai ficar atrás de um banco só. Então tá bom aí, meu rack aí tá bem interessante. Sempre tomando cuidado como eu falei, né? Na armação aí. E então é isso, galera. Lembra de se inscrever no canal. Um abração, valeu e fui. Ó, só vou encerrar. Tô aqui. Tá encrenca. Tudo verdinho, velho. Massa. Tu é doido. Rapaz, é tá.